Sejam bem-vindos ao espaço de entrevista no programa da TV Surdo. Hoje estamos no centro de acolhimento Dom Hório, onde vamos falar sobretudo de um parque inclusivo. Então, vamos conversar com o Paulo Massanco, que ele é o assistente social. Senhor Paulo, diga-nos porquê desta iniciativa de um parque inclusivo. Em primeiro lugar, agradecer esta oportunidade de poder partilhar na televisão TV Surdo, não é? E falar do Parque Infantil Inclusivo Anjo de Guarda, é assim que nós chamamos, daqui na obra Dom Hório, é pela experiência de vivência, o nosso dia a dia dentro do centro com essas crianças com necessidades especiais, e percebemos que elas também mereciam alguma oportunidade de ter um parque em que estejam incluso todo aquele que poderia conviver com essas crianças. Então, é inclusivo porque tanto as crianças com deficiências e crianças que não são deficientes podem brincar dentro deste parque, né? E não foi pensado um parque simplesmente pensando nas nossas crianças. Pensamos a todos. Até a coisa mais boa, os próprios cuidadores ou os adultos que acompanham as crianças podem também fazer parte deste nosso parque inclusivo, não é? E nós, na altura, com as crianças, éramos convidados a passar em alguns parques aqui na cidade de Maputo, mas praticamente os parques em que lá íamos, as crianças não conseguiam estar dentro daquilo que são atividades do parque, porque não era adaptado para poder acolher esta criança com deficiência, com esta criança que tem problema na postura física. E nós criamos este parque no sentido de acolher essas crianças. Estamos num período da pandemia da Covid-19. Também estão nas condições de prevenção a esta pandemia, no recinto, neste caso, do parque. Antes das crianças e nós, os educadores, aceder ao parque, primeiro fizemos a desinfecção do sítio, não é? E que sempre tem que estar dentro desta responsabilidade que nós temos de não deixar o Covid-19 entrar dentro da casa. Há maior responsabilidade nisso. Não se pode aceder ao parque enquanto não foi desinfetado. Então, sempre fizemos quando vamos aceder e fizemos enquanto depois de usar o parque. Sempre obrigamos mesmo aquelas crianças que vêm por uma simples visita, usam o parque e nós desinfetamos sempre. É um exemplo, é um chamamento para as outras entidades a nível do país, quando há esta necessidade de criar esse parque e olhar também as crianças com deficiência. Isso é um chamamento que pode ser replicado para os outros parques, sejam inclusivos. A ideia também é essa, de despertar um pouco a sociedade, que tudo é possível fazer algo pensando na criança com deficiência, porque já penso que é um problema de base, porque a nível das famílias também vamos encontrar os espaços que não estão criados para poder acolher alguém que possa ter uma cadeira de roda ou que possa aceder à própria sua casa com facilidade. Então, nós queremos mais uma vez mostrar que é possível. A gente passa de muito falando dos centros infantis, vamos falar da cidade de Maputo ou de um outro canto do país. Não há condições no lugar em que as crianças brincam, criadas para essas crianças com necessidades especiais. Particularmente quando tem um centro infantil, uma criança com necessidade especial fica assistente, não participa dentro desta atividade. E a coisa mais boa é que nós não quisemos, mais uma vez repito, que não quisemos fazer um parque exclusivamente para crianças com necessidade especial, porque nós não estaríamos a ser inclusivos. Então, nós somos inclusivos a todos, queremos que todos se sintam seguros e se sintam bem enquanto estiverem na diversão do parque. São Paulo, mesmo para terminar, últimas considerações. Apelamos a todos que tenham centros infantis, tenham parque, que criem lugares que possam ser de todos, não para ser de algumas pessoas. Nós despedimos com promessa de cá voltar.
daqui a 7 dias e até lá.